cabeça qual é o teu nome, hein? Nélio. Nélio? Nélio do que, Nélio? Vai Sampaio. Vai Sampaio quantos anos, Nélio? 28. O que vocês fizeram, hein, Nélio? Dizem que nós fizemos um assalto? É, um assalto. E não confere? São casos daquele menino do Tupi, que a polícia não resolveu nada, só todos os caras lá. O assassinato deles eu vou conseguir tudo, mas eu não vou fazer nada. Você mora onde, Nélio? Atualmente agora eu tô na Araucária. Qual bairro? Eu tô pra casa da minha mãe hoje, minha mulher foi pra São Paulo, eu tava sem endereço fixo, eu tô até a pé, ali do Caiuá, passando na Araucária. Qual bairro você mora aqui em Araucária, sabe? Só tem o Lália, eu tava indo. Tem passagem, Nélio? Né? Não. Nunca? Não. E a polícia também nunca fez nada, porque matou um menino na rua. Vai querer fazer graça com o pé dos outros aí. Vocês roubaram a galera, eu não? Pessoal, eu não roubei ninguém, mas sabe o que está acontecendo? Não roubei ninguém. Eu tô todo dia pensando no caminho do meu filho. Né? Diariamente na delegacia para esclarecer. Roubo de delito, ML. Como é que eu vou ser tão burro? Nem saiu audiência do meu filho, como é que eu vou roubar? Vou me aparecer lá como? O que, que você faz a vida? Sou montador de andando, na área de Petrobras, meu crachá tá ali com essa autoridade ali, ó. Tudo ali, crachá, meu crachá do banco, refeição. Trabalho na área de Petrobras ali, montagem andando. Nélio, só repetindo. Nélio vai Sampaio, quantos anos? 28 anos. Beleza, obrigado. Vai do Thiago Vinícius, foi assassinado, já te pegou. Ricardo. Boa tarde, vizinho. Qual é o nome do senhor? É Jorge. Seu Jorge, o senhor foi vítima de assalto aqui na Avenida dos Araucária enquanto esperava um ônibus de transporte coletivo para voltar do trabalho para casa. Do trabalho para casa. Conta para nós, seu Jorge, o que aconteceu aqui. Como foi essa situação desagradável? Foi rápido, né? Difícil. Você não espera que vai acontecer com você está fazendo as coisas, né? Correto. Estavam duas senhoras esperando o ônibus, né? E elas pegaram o ônibus, eles lá chegaram e passa a carteira, jogaram no mato ali. Levaram a carteira, o celular e... Para que a gente possa entender, o senhor esperava um ônibus, chegou três indivíduos, deu voz de assalto pro senhor aqui e correu nesse matagal aqui atrás do ponto, que a polícia está fazendo busca agora. Eles apresentaram arma pro senhor ou não? Não deu para ver, né? E não deu, eles prenderam, pegaram no pescoço, não pegou pelo pescoço, só derrubou, né? Não deu para ver sim. Eles deram uma gravata no senhor. Eles deram uma gravata no senhor. Deram gravata e derrubaram no chão, né? Rasgaram a jaqueta e tudo. Aí só pegaram a carteira e o celular, né? Talvez se eu negasse a carteira, tinha ameaçado alguma coisa, né? Uhum. Então foi mais pra a carteira, porque não, pode levar a carteira uma vez. Aí pegaram e entraram no meio do mato. Né? O senhor já tinha passado por uma situação dessa? Não, eu digo, a primeira vez, tem a primeira vez pra tudo, né? Acho que eu nunca espero que aconteça, mas
3, 4 horas da tarde, meio complicado, né? O senhor é morador da onde, senhor Jorge? Moro em Curitiba, não. Fui assaltado. Trabalho aqui na Fosfert, né? Na Fosfert Araucária. Após um dia de serviço, retornando para casa, acontece uma situação desagradável dessa? É, já tem dia que não dá nada certo pra gente, né? Fazer o quê? Qual que é a sensação, seus olhos, de ver pelo menos um dos três indivíduos já detido ali? É, eu acho que tem que ser assim, né? Acho que as pessoas têm tudo pra fazer no país. Trabalhar é coisa, vai assaltar os outros pra quê? Não tem o que fazer? Pô, tem tanta coisa pra fazer, velho, vai roubar. Eu sou a favor de menos mais risa pra esse tipo de pessoa, né? Quer dizer, pô... Se ficou quer alguma coisa, pede, né? Não precisa estar... Ficou o susto, seu Jorge. Ah, fica um susto tudo, né? E a perda do documento, tem que correr atrás tudo de novo, né? É verdade. Obrigado, seu Jorge. Eu que agradeço. Polícia Militar, segunda C, Araucária, Cabo Medeiro, é um assalto aqui em plena tarde de dia de serviço aí do cidadão e um indivíduo detido pela Polícia Militar. O que o senhor pode passar de informação para nós, Cabo? Bom, nós estávamos deslocando aqui pela Rio das Araucárias, foi solicitado uma vítima aí, a mesma tinha sido roubada aí por três indivíduos. Os indivíduos adentraram o matagal aí, a guarnição entrou logo em seguida aí, e teve êxito aí na detenção de um dos envolvidos aí, que já foi reconhecido pela vítima. Foi identificado esse indivíduo aí que foi detido ou não? Ainda não. Ele foi reconhecido pela vítima? Foi reconhecido pela vítima. O que foi subtraído da vítima, Cabo? Um aparelho celular aí e a carteira da vítima, sem valores. Qual o procedimento agora de vítima e detido? Vamos encaminhar a vítima aí e o detido aí até a delegacia local aí, pra verificar bem os fatos aí e formalizar o flagrante. Ok, Cabo, obrigado.